você sequer a viu desde que ela nasceu. Você é incapaz de ser a mãe de alguém. O juiz diz o contrário. Eu sei que tem muita coisa mudando pra você, mas vai ser uma baita mudança pra mim também. Eu quero que a gente se dê bem. Segurança ativada. Alerta, a câmera do andar de cima detectou o movimento. Posso dormir na sua cama? Tome cuidado. Eu vi alguma coisa em uma das janelas. Quem você deixa entrar? Ele tá sempre aqui. Quando a porta não tá toda fechada, tem uma fresta. Ele olha por ela. Em sua casa. Sempre que você desliga a luz e sente que tem alguém atrás, é ele. Você vê ele te olhando. Por que tá fazendo isso? Sabe uma coisa que a minha mãe me disse? Não existem fantasmas do mal. Só estão perdidos e precisam de um lugar pra ficar. Você não está sozinha.